Graça e paz, irmãos. Que dia abençoado e maravilhoso o Senhor nos deu hoje, não? Depois de tantas semanas de estio, essa chuva bendita que Ele fez cair sobre nós. Me alegro muito no Senhor pelas Suas bênçãos. Mas, bênção ainda maior, irmãos, do que essa chuva que nós tivemos hoje, é o privilégio que nós temos de estar diante da palavra do Senhor. Nos reunir para ouvi-lo, nos reunir para receber vida dele. Ele assemelha a palavra dele, ele mesmo faz isso. Ele assemelha a palavra dele à chuva, dizendo que, da mesma maneira como a chuva desce do céu, rega a terra e produz fruto, produz fertilidade, produz vida, assim também a palavra dele não voltará para ele vazia. Ela desce do céu para cá e ela gera vida naqueles que lhe apraz. Então, este privilégio que nós temos. É enorme, meus irmãos, de juntos, reunidos, congregados como seus filhos, poder receber dele a palavra que é viva e eficaz. Eu convido a igreja a abrir a palavra naquele que, na minha preferência pessoal, é o capítulo mais lindo de toda a Bíblia, Isaías capítulo 53. Irmãos, o texto sobre o qual nós vamos meditar nessa noite, ele é conhecido como o quarto cântico do servo sofredor. E ele está no capítulo 53 de Isaías, e esse exemplo aqui, meus irmãos, é um exemplo é, infeliz de capitulação da Bíblia, tá? Porque o os capítulos foram colocados aqui de uma maneira equivocada. Nós vamos ler, eu falei para vocês Isaías 53, mas nós vamos começar três versículos antes, tá? O cântico, ele vai do Isaías 52, versículo 13, até o 53, 12, tá? Esse, para mim, meus irmãos, como eu disse, é, um ao meu ver, um dos capítulos mais lindos de toda a Bíblia, é um dos textos, também, ao meu ver, mais belos e mais emocionantes das Escrituras. Em mim, quando eu, eu me deparo com esse texto, ele me produz uma reação paradoxal. Porque diante do que nós temos aqui, eu, ao mesmo tempo, eu sinto uma alegria enorme misturada com uma profunda tristeza. É isso que esse texto causa em mim. Então eu convido os irmãos a fazermos uma primeira leitura de todo o cântico. São 15 versículos. E depois nós meditamos no que aqui está. Isaías capítulo 52, verso 13, até o final do 53. A palavra de Deus diz assim: Eis que o meu servo procederá com prudência, será exaltado e elevado, e será muito sublime. Como pasmaram muitos à vista dele, pois o seu aspecto estava muito desfigurado, mais do que o de outro qualquer e a sua aparência mais do que a dos outros filhos dos homens assim causará admiração às nações e os reis fecharão a sua boca por causa dele porque aquilo que não lhes foi anunciado verão e aquilo que não ouviram entenderão quem creu em nossa pregação e a quem foi revelado o braço do Senhor porque foi subindo como renovo perante ele como raiz de uma terra seca não tinha aparência nem formosura, olhámo-lo, mas nenhuma beleza havia que nos agradasse, era desprezado e o mais rejeitado entre os homens. Homem de dores, que sabe o que é padecer, e como um de quem os homens escondem o rosto, era desprezado e dele não fizemos caso. Certamente, ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si. E nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido, mas ele foi traspassado pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele e pelas suas pisaduras fomos sarados. Todos nós andávamos desgarrados como ovelhas, cada um se desviava pelo caminho, mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. Ele foi oprimido e humilhado, mas não abriu a boca. Como cordeiro foi levado ao matadouro, e como ovelha muda perante os seus tosqueadores, ele não abriu a boca. Por juiz opressor foi arrebatado, e da sua linhagem quem dela cogitou? Porquanto foi cortado da terra dos viventes, por causa da transgressão do meu povo, foi ele ferido. Designaram-lhe a sepultura com os perversos, mas com o rico esteve na sua morte, posto que nunca fez injustiça, nem dolo algum se achou em sua boca. Todavia, ao Senhor agradou moelo fazendo-o enfermar. Quando der ele a sua alma como oferta pelo pecado, Verá a sua posteridade e prolongará os seus dias e a vontade do Senhor prosperará nas suas mãos. Ele verá o fruto do penoso trabalho de sua alma e ficará satisfeito. O meu servo, o justo, com o seu conhecimento justificará a muitos porque as iniquidades deles levará sobre si. Por isso, eu lhe darei muitos como a sua parte. E com os poderosos repartirá a ele o despojo, porquanto derramou a sua alma na morte. Foi contado com os transgressores, contudo, levou sobre si o pecado de muitos, e pelos transgressores intercedeu. Grande alegria e profunda tristeza. É o que esse texto provoca em mim, meus irmãos, vamos orar? Pai querido. Obrigado, Senhor, por quem tu és, obrigado, Senhor, por quem o teu filho é, e obrigado pelo sublime amor que o Senhor demonstrou para conosco na cruz de Cristo. Senhor, nós te pedimos nesta reunião, onde estaremos meditando sobre este, esta porção tão maravilhosa das tuas Escrituras, que o senhor nos visite com uma porção dobrada do teu santo espírito para que possamos ver e contemplar a beleza do teu amor para conosco, pai, e desta reunião, o teu filho Jesus, o único que é digno, ele saia daqui glorificado. É o que nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Meus irmãos, quando a biografia de algum homem é escrita, via de regra isso acontece depois que a pessoa morreu. A biografia de Jesus, porém, foi plenamente escrita antes mesmo do seu nascimento. Esse texto que nós lemos aqui é uma profecia de Isaías que foi escrita 700 anos antes de Cristo nascer. E ela foi, meus irmãos, cabalmente cumprida no ministério e na cruz de Cristo, nos mínimos detalhes. Este texto é conhecido por muitos como o Evangelho segundo Isaías. Ele é o quinto evangelho. Tem Mateus, Marcos, Lucas e João, mas aqui nós temos o quinto evangelho, ou, cronologicamente falando, o primeiro, porque foi o primeiro a ser escrito. Todos os demais evangelistas escreveram depois da partida de Jesus, ao passo que Isaías escreveu sete séculos antes. O propósito dessa exposição, meus irmãos, é não fazer aqui uma aula de Bíblia. O que eu gostaria aqui, meus irmãos, é que nós, como igreja, contemplássemos a beleza do nosso Salvador. À luz da revelação que temos no Novo Testamento, entendermos o tamanho do amor de Deus por nós. A minha expectativa é que aconteça aqui hoje, como aconteceu com o eunuco. O eunuco da rainha de Candace, quando ele vinha na sua carruagem lendo um texto, era esse texto que ele estava lendo. E aí, Felipe chega para ele: você entende o que você está lendo? Ele fala assim: como eu posso entender se não tem ninguém que me explique? Então, Felipe sobe a carruagem, explica esse texto, informando que esse texto fala de Jesus, e o eunuco nasceu de novo. Meu pedido ao Senhor é que ele faça isso hoje. Que se porventura há alguém aqui que não conhece o Senhor Jesus de maneira pessoal, que por meio da exposição da Sua palavra isso aconteça hoje e haja salvação para a vida eterna. Antes de entrarmos na exposição, eu queria também fazer uma, uma observação. Esse texto, meus irmãos, ele, ele tem 15 versículos. E ele foi escrito usando um recurso literário chamado quiasma. É, o quiasma, é como, é um, é um, como eu disse, é um recurso literário que ajuda. Na memorização, e ele ajuda também a expor o argumento. Como é um chiasma? Vou explicar rapidamente. São 15 versículos, divididos em cinco estrofes, de três versículos cada. E aí, aqui, o chiasma é assim: ele apresenta uma ideia A na primeira estrofe, uma, uma ideia B na segunda, e uma ideia central na terceira. Depois ele volta de novo trazendo o argumento B e o A. Então, A, B, C, B, A. Entendem? Então, ele nós vamos ver aqui. Na primeira e na última estrofe, nós vamos ver o profeta falando da vitória do servo do Senhor. Esse servo é Cristo. A vitória do servo do Senhor ainda que pela humilhação. Então essa é a primeira e a última. A segunda e a quarta estrofes vai falar da nossa atitude para com o servo. Como que os homens recebem o servo do Senhor? E a ideia central a estrofe que está no centro do texto vai nos mostrar qual é a atitude do servo para conosco. Eu vou lembrando os irmãos à medida que nós vamos fazendo a exposição e aí vai clarear bem para vocês. Então, começando no versículo 13 lá do 52, a primeira estrofe. Como eu disse, ela a primeira estrofe fala da vitória do servo por meio da humilhação. E o versículo 13 diz assim: Eis que o meu servo procederá com prudência, será exaltado e elevado e será muito sublime. Aqui nós temos, numa frase simples, a síntese de todo o ministério de Cristo. Ele procede com prudência e é exaltado. Ele, Quando ele diz ali, o meu servo procederá com prudência, o que significa isso? Significa fazer a vontade de Deus. Isso é um homem prudente. E vocês sabem que Jesus, quando esteve aqui, ele disse assim: Eu desci do céu não para fazer a minha vontade, mas a vontade daquele que me enviou. Ele humilhou-se, em detrimento da sua própria vontade, ele humilhou-se diante do Pai e fez a vontade do Pai. Por isso, Deus o exaltou. E nós estamos lendo aqui que a exaltação é tríplice: Ele fala três vezes ali, Ele será exaltado e elevado e será muito sublime, da mesma maneira que o Pai. É santo, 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 é triplamente santo. O Filho é exaltado e elevado e muito sublime. E aqui nós temos, podemos aplicar de que maneira ele foi triplamente exaltado. Primeiro, a primeira exaltação dele foi quando ele foi ressuscitado dos mortos. A segunda exaltação, quando ele foi assunto aos céus com um corpo glorificado. E haverá uma terceira, meus irmãos, quando ele voltar a este mundo para receber a coroa do Rei dos Reis. Triplamente exaltado, este é o nosso Senhor. Então ele se humilha, mas depois o Pai o exalta. E agora nós vamos ver no versículo seguinte, o versículo 14, a sua humilhação. Diz assim: como pasmaram muitos à vista dele. Pasmar é ficar impressionado, ficar com a boca aberta. Pasmaram muitos à vista dele, por quê? Está escrito ali: pois o seu aspecto estava muito desfigurado mais do que o de outro qualquer e a sua aparência mais do que a dos outros filhos dos homens as pessoas pasmaram diante do Senhor porque o seu aspecto estava desfigurado e é óbvio que deveria estar você relembre comigo ele quando estava no Getsêmani ele a bíblia diz que ele suou sangue a ciência chama isso de hematidrose é uma situação que acontece muito raramente num, em situações de estresse extremo, uma explosão de adrenalina no corpo produz rompimento de vasos sanguíneos. Então ele tamanho angústia de alma que este homem passou, ele suou sangue no jet Depois ele foi levado para o sinédrio. Lá vocês sabem que em meio a cusparadas ele foi também esbofeteado. De lá, ele seguiu, manietado, até o Pretório, onde ele se encontrou com Pilatos, o governador romano. E Pilatos mandou açoitá-lo com açoites romanos. Quem assistiu o filme Paixão de Cristo tem uma ideia do que é o açoite romano. Um cabo de madeira com chicotes, com várias tiras de couro, e na ponta das tiras de couro, lascas de ossos, para que quando o açoite vem, os, os as lascas entravam. E ele puxava. E ele não apanhou, queridos, só nas costas. Ele apanhou em todas as partes do corpo: nas costas, na frente, no rosto. E lá no pretório, ainda, ele recebeu também uma coroa de espinhos. Que perfurou-lhe. O arco da sua cabeça. Lá os soldados, nós lemos também, pegaram um caniço de maneira e davam-lhe na cabeça, com a coroa colocada. E arrancavam os seus cabelos. O próprio Senhor Jesus diz em Isaías 56: não precisa lá. Ele diz assim: Eu ofereci as costas aos que me feriam e as faces. Aos que me arrancavam os cabelos. Não escondi o rosto aos que me afrontavam e me cuspiam. Arrancavam os cabelos dele. No caminho, na via sacra, ele, todo flagelado, precisou levar a sua cruz em meio a, a cusparadas. E lá no Calvário, depois de terem arrancado a roupa dele, nu, no inverno da Palestina, pregaram-no no madeiro. De fato, o seu aspecto estava muito desfigurado. Ele se tornou o homem mais feio da terra. Tanto é que o Senhor escondeu o sol. A Bíblia diz que houve trevas. Da hora sexta à hora nona, do meio-dia às três da tarde, o Senhor escondeu o sol para que não vissem a feiura que o seu filho estava. Mas no verso 15, nós vemos a exaltação deste servo. Diz assim: Assim causará admiração às nações, e os reis fecharão a sua boca por causa dele, porque aquilo que não lhes foi anunciado verão, e aquilo que não ouviram entenderão. Que os reis fazem? Os reis, eles falam, os reis falam, são ouvidos e são obedecidos. Mas nós estamos lendo aqui que os reis calarão diante dele, porque aquilo que não lhes foi anunciado, verão. Quando Jesus voltar e ele está voltando, todos saberão que ele é o rei dos reis e o senhor dos senhores. E portanto, todos os poderosos da terra se calarão. Então, essa é a suma da primeira estrofe, meus queridos. A humilhação e a exaltação. É o resumo do ministério de Jesus. Humilhou-se e foi exaltado. Como diz o apóstolo Paulo, ele, subsistindo em forma de Deus, não julgou como usurpação o ser igual a Deus. Antes a si mesmo se esvaziou assumindo a forma de servo tornando-se em semelhança de homens e reconhecido em figura humana a si mesmo se humilhou tornando-se obediente até a morte e morte de cruz pelo que também Deus o exaltou sobremaneira e lhe deu o nome que está acima de todo nome para que ao nome de Jesus Todo joelho se dobre no céu, na terra e debaixo da terra. E toda língua confesse que Jesus Cristo é Senhor para a glória de Deus Pai. Esse é o ministério do nosso Senhor. Humilhou-se e foi exaltado. Segunda estrofe. Ele fala então, meus irmãos, como só para relembrar: o assunto da segunda estrofe e da quarta é a atitude. Dos homens para com este servo, versículo 1 diz assim: Quem creu em nossa pregação e a quem foi revelado o braço do Senhor? Sabe qual é a primeira atitude nossa para com o servo do Senhor? Incredulidade. Pensa nos judeus, o povo de Jesus, quando Jesus veio. Eles eram o único povo da terra que tinha a lei e os profetas. Todas as profecias apontando para o Messias. E aí, eles tinham não apenas a lei e os profetas, eles tinham o próprio Messias encarnado, operando sinais e maravilhas no meio deles. E eles não creram. Quem creu em nossa pregação? Só que, se eu considero os judeus incrédulos, muito mais eu sou incrédulo muito mais. Porque eu tenho muito mais do que os judeus. Eu tenho a lei e os profetas, que é o Antigo Testamento. Mas eu tenho também os evangelhos e as epístolas, desde o dia que eu nasci. Eu tenho também o Cristo morto e ressurreto. Porque eu nasci no ano 1981, depois de Cristo um fato histórico aceito por todos, porque ele é inegável. E eu tenho. Quando nasci, dois mil anos de pregação da igreja, falando deste Messias, e ainda assim eu não criei. Eu tive a minha mãe durante mais de 30 anos falando para mim deste servo, mas eu não criei. Porque esta é a primeira reação natural dos homens para com o servo do Senhor: incredulidade. Mas ele segue no versículo 2 dizendo uma outra atitude nossa para com ele. Dizendo que ele foi subindo como um renovo perante ele, perante Deus, e como raiz de uma terra seca. Não tinha aparência nem formosura. Olhámo-lo, mas nenhuma beleza havia que nos agradasse. Qual é a outra atitude dos homens para com o servo do Senhor? O desprezo. Ele era como um renovo. E como raiz de uma terra seca, aos olhos de Deus, isso mostra que ele era um renovo, é aquele brotinho que nasce pequenininho. Ele era como um renovo numa terra seca, uma raiz de terra seca, ou seja, num ambiente de aridez espiritual, ele era como vida brotando. Isso era o Messias, o servo, aos olhos do Senhor. Porém, aos olhos dos homens, um renovo é algo insignificante. E uma raiz de terra seca é algo como que sem futuro. Os homens veem assim, com desprezo. Por quê? O texto está dizendo. Porque ele não tinha aparência nem formosura. Olhamos-lo, nenhuma beleza havia que nos agradasse. Ele era um homem fisicamente comum. Ele sendo o criador do homem, poderia ter vindo ao mundo como o um cara mais bonito que o Brad Pitt. Mas ele veio como um homem comum. E ele veio como um simples carpinteiro. Pobre, que não tinha onde reclinar a cabeça. Não tinha nem casa própria. De Nazaré. Uma cidade insignificante. Nenhuma beleza havia que nos agradasse. Mas, irmãos, a simplicidade de Cristo expõe a vaidade humana. Nós, sendo pó, achamos que somos alguma coisa, Ele, sendo Deus, não julgou como usurpação ser igual a Deus. A cegueira espiritual, meus irmãos, é um problema sério dos homens. Os judeus, qual que era a expectativa dos judeus? Por que, que os judeus não receberam Jesus como Messias? Porque os judeus tinham a expectativa de um Messias político. Os judeus eram escravos de Roma. A expectativa dele é que viesse um político, militar, poderoso, que expulsasse Roma e os libertasse. Na verdade, meus irmãos, o problema dos judeus não era Roma, o problema dos judeus eram eles mesmos. O seu coração, o problema do ser humano é o pecado, e é isso que este servo veio resolver. E não diferente dos judeus, nós também somos assim, porque tem muitos cristãos que veem em Jesus apenas um meio de resolver os seus problemas terrenos. Eu quero um Jesus que me ajude com o meu emprego eu quero um jesus que resolva o meu casamento eu quero um jesus que me cure da minha doença não estou dizendo que ele não faz essas coisas mas queridos irmãos não é isto que ele veio fazer ele veio resolver o problema do ser humano o pecado a incredulidade nós somos criatura dele e nascemos neste mundo sem sequer sabendo quem ele é Esse é o principal dos problemas, porque deste decorrem todos os demais. E o verso 3 diz que ele era desprezado e o mais rejeitado entre os homens. Homem de dores e que sabe o que é padecer. E como um de quem os homens escondem o rosto, era desprezado e dele não fizemos caso. Essa é a atitude dos homens para com o servo: rejeição. Ele era o mais rejeitado entre os homens. Quem aqui já foi rejeitado alguma vez sabe o quanto isso dói. Um homem de dores, que sabe o que é padecer. Dor física, sim, falamos ali do flagelo dele, mas muito mais a dor da alma. Ele no Jet disse: A minha alma está profundamente angustiada até a morte. Homem de dores. A psicologia, temos uma psicóloga ali. A psicologia diz que as maiores dores da alma humana são a rejeição, a solidão e a morte. E este homem de dores que sabe o que é padecer, ele experimentou todas elas. Ele experimentou a rejeição dos romanos. Ele experimentou a rejeição dos judeus, porque ele veio para o que era seu e os seus não receberam. Ele experimentou a nossa rejeição, porque o texto está dizendo que dele nós não fizemos caso. Eu o rejeitei durante mais de 30 anos. Ele também experimentou a solidão, porque os seus discípulos o abandonaram. E o próprio Pai o abandonou. Deus meu, Deus meu, por que me desamparaste? Homem de dores que sabe o que é padecer. Sabe. E ele experimentou a dor da morte, não a do outro, a de um parente querido, a sua própria. Um homem de dores que sabe o que é padecer. Agora eu pergunto: por que todas essas coisas aconteceram com ele? E a resposta vem na terceira estrofe. E eu vou ler inteira os três versículos. Eu peço que você preste muita atenção. Porque é um texto autoexplicativo. Eu não preciso explicá-lo. Por que este servo sofreu todas essas coisas? Versículo 4 até o 6. Porque certamente ele tomou sobre si as nossas enfermidades. E as nossas dores levou sobre si. E nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido, mas ele foi traspassado pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Todos nós andávamos desgarrados como ovelhas, cada um se desviava pelo caminho, mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. Talvez esta seja a explicação mais clara do Evangelho em toda a Escritura. Por que este servo sofreu todas essas coisas? Porque ele estava levando sobre si. As nossas iniquidades. Porque na cruz, Deus fez duas coisas. Ele colocou sobre Cristo os nossos pecados. Ele foi traspassado pelas nossas transgressões. Mas Ele fez outra coisa lá na cruz. Ele pega a justiça dEle e coloca a nós. Imputa a nós, pelas Suas pisaduras. Fomos sarados. Isso é o Evangelho, meus irmãos. A dupla imputação: o meu pecado imputado no santo e a santidade do santo imputada a mim. Aquele que não conheceu o pecado, Deus o fez pecado por nós, para que nele, nele, nós fôssemos feitos justiça de Deus. Seu evangelho. Isso responde à pergunta que todas as religiões tentam responder. Há uma pergunta que todas as religiões procuram responder, e a pergunta é: como pode um homem ser justo diante de Deus? E seja qual Deus for, de qualquer religião que for. Todas tentam responder isso. Como eu vou poder comparecer diante do meu Deus e ficar tranquilo? E todas elas, sem exceção, vão ensinar que você deve fazer algo. Ou você deve buscar o seu melhor, ou que você deve tentar fazer o possível. Isso é o que diferencia o Evangelho de qualquer religião. Porque no Evangelho, a palavra de Deus diz: Você não tem a menor condição de ser justo diante de mim. Mas eu te amei tanto que eu dei o meu filho para morrer no teu lugar e pagar a conta que você devia. E a justiça dele, a vida santa dele, eu a dou a você. Seu é Evangelho. Agora, eu quero levantar um problema. Não precisa ir lá. Mas, Provérbios 17,15 diz assim, preste atenção. O que justifica o perverso e o que condena o justo, abomináveis são para o Senhor, tanto um como o outro. Vou repetir: palavra de Deus: o que justifica o perverso, e o que condena o justo, abomináveis são para o Senhor, tanto um como o outro. Mas não foi precisamente isso que Cristo fez, que Deus fez na cruz? ele condenou o justo e justificou o perverso que está vos falando aqui isso é um problema como é que a gente resolve? como é que se resolve essa questão? com a doutrina da eleição, pasmem a bíblia diz não precisa ir lá mas a bíblia diz, não em vários lugares mas talvez o lugar mais claro, Efésios 1, 4 diz que o Pai nos escolheu nele, em Cristo, antes da fundação do mundo. O Nelson já completou ali. E em amor nos predestinou para ele. Tá, aí você vai dizer, beleza, como que isso resolve a questão da abominação do Senhor, condenar o justo e, e justificar o perverso? Eu vou explicar com uma ilustração que eu ouvi de um irmão e que foi muito clara para mim. Pense que eu, tô, eu tenho meus filhos e eu entro numa loja de. Artigos presentes caros. E aí o meu filho, desatento, andando no corredor lá, derruba um, um objeto lá, um, um objeto de decoração, de, sei lá, de cristal da, da Macedônia, sei lá, um troço caro e quebra aquilo. Quando eu vejo aquela situação, aquele objeto caríssimo quebrado, o que, que eu faço? Não fui eu, foi sem querer. Viro as costas e vou embora. Não. Se eu fosse um pai irresponsável e imoral, é isso que eu faria. Mas um pai responsável e moral, o que que ele faz? O meu filho é responsabilidade minha. O débito dele é meu. Eu vou até o caixa. Quanto custa? É tanto. Está aqui leva o negócio quebrado para casa. A Bíblia diz, meus irmãos, que Deus nos deu para o filho antes da fundação do mundo. E quando o mundo foi criado e nós entramos no mundo, nós quebramos a lei de Deus. Nós pecamos. Nós trouxemos um prejuízo enorme. Mas a partir do momento que nós fomos dados por Deus a Cristo e Ele nos recebeu antes da fundação do mundo, Ele se tornou responsáveis por nós. Então Ele chega para o Pai e fala: Eu pago. Entendem, irmãos? Foram eles que pecaram, mas eu sou responsável deles porque eles são meus e eu vou pagar a conta do pecado deles toda ela. Então, meus irmãos, a suma da terceira estrofe, que é o centro deste cântico, é a atitude do servo para com os homens. Nós o odiávamos, mas ele veio até este mundo para morrer por aqueles que o odiavam, a fim de salvá-los para sempre. Por quê? Porque nós éramos bons e, o, e estávamos fazendo por merecer? Não, porque ele nos amou. Esse é o Evangelho. E aí vamos para a quarta estrofe. Mais uma vez, como eu disse, é a repetição da estrofe segunda. O assunto. E o assunto é a atitude dos homens para com o servo. Veja, ele foi, versículo 7, ele foi oprimido e humilhado, mas não abriu a boca. Como o cordeiro foi levado ao matadouro, e como ovelha muda perante os seus tosquiadores, ele não abriu a boca." Essa aqui é outra atitude dos homens para com o servo do Senhor: ódio. Ele foi oprimido e humilhado por nós, pelos homens. E ele foi levado ao matadouro. Interessante que no versículo 6 a gente tinha lido que nós somos as ovelhas que se desviavam pelo caminho. Nós é que estávamos. Mas ele foi o cordeiro que foi levado ao matadouro. E qual a reação de Cristo, meus irmãos? Ele não abriu a boca. Eu já vi uma ovelha sendo tosqueada. Quietinha. Tem irmãos que já viram uma ovelha sendo é, morta. Não abre a boca. O Senhor não abriu a sua boca. Por quê? Também não precisa ir lá, mas em Romanos 3,19, depois você olha na sua Bíblia, está escrito que a lei de Deus, ela foi dada aos que vivem na lei, para que se cale toda a boca. A lei de Deus, ela serve para nos humilhar, para nos calar, porque não vai ter desculpa. Tanto é, você vai ver também em Apocalipse 8, 1, que quando abre o sétimo selo, há silêncio no céu. No dia do juízo não vai ter, ah, senhor, mas eu fiz aquilo, senhor, senhor, eu fiz aquilo. Não, toda a boca vai se calar. Porque a lei existe para condenar todos os homens justamente. Então, como o Senhor, este servo sofredor, tinha sobre si o pecado de nós todos, ele não abriu a boca. E o verso 8 diz que por juízo opressor foi arrebatado e da sua linhagem quem dela cogitou por quanto foi cortado da terra dos viventes por causa da transgressão do meu povo foi ele ferido por juízo opressor foi arrebatado nós temos experimentado muito superficialmente o que é um juízo opressor um judiciário opressivo e a gente fica angustiado com sensação de impotência Pois é o nosso Senhor, o servo sofredor, por juízo opressor, foi arrebatado. Injustamente. O único homem a nunca pecar. O único homem bom a ter pisado neste planeta, ele foi arrebatado por juízo opressor. Os juízes do Sinédrio, os 71 homens do Sinédrio, disseram: blasfemou! É digno de morte. O que, que vocês acham? Sim, tem que morrer. Está dizendo que é filho de Deus. A multidão, uma semana antes, tinha recebido ele com ramos, Osana, e agora estava gritando: crucifica-o! Juiz opressor foi arrebatado. Pilatos, Pilatos falou repetidas vezes: não vejo culpa nenhuma neste homem, e o condenou mesmo assim. Por juiz opressor foi arrebatado. E da sua linhagem, quem dela cogitou? Quem estava nem aí se ele tinha filho, se ele não ia ter, se ele tinha linhagem para deixar ou não? Quem cogitou que ele era descendente de Davi? Ele era descendente de Davi, tanto por Maria quanto por José. E o Messias viria da linhagem de Davi. Porém, quem dela cogitou? Não estamos nem aí. Foi cortado da terra dos viventes. Em outras palavras, foi morto, assassinado. Esta é a atitude que os homens dão a Cristo. Versículo 9: designaram-lhe a sepultura com os perversos. E aqui continua a atitude dos homens para com ele. Designaram-lhe a sepultura com os perversos, mas com o rico esteve na sua morte. Posto que nunca fez injustiça nem dolo algum se achou em sua boca. Aqui, queridos, é uma referência clara ao sepultamento de Jesus. Quem morria na cruz, era, depois que descia da cruz, era jogado numa vala comum. Em guerrena, tacava fogo, queima e deixa lá. É lixo. Designaram-lhe a sepultura com os perversos. Mas com o rico esteve na sua morte. Vocês vão se lembrar que quando Jesus estava na cruz, um homem chamado José de Arimatéia, um homem rico, senador, membro do Sinédrio, ele junto com Nicodemos, outro membro do Sinédrio, rico, foram pedir o corpo de Jesus, sepultaram-no num, num túmulo novo que nunca ninguém tinha usado, num belíssimo jardim. E Nicodemos ainda levou 100 libras de nardo puro, um perfume caríssimo. Quando começa, queridos, a exaltação de Cristo? Porque nós vimos a vida dele, ele se humilha, depois ele é exaltado. Não começa na ressurreição, começa já no seu sepultamento. É como se Deus dissesse: "Chega. Chega de humilhação. Ele já fez o que ele ia fazer. Daqui para frente, ele será somente exaltado." Queriam colocá-lo numa vala comum, mas Deus lhe deu um sepultamento digno de um rei. Porque é isso que ele é. E nós avançamos então para a quinta e última estrofe. E aí, queridos, eu quero que vocês, lembrando, a quinta estrofe é uma repetição da ideia da primeira, que é a vitória do servo, por meio da humilhação. Eu quero chamar a igreja a ler comigo a primeira metade do versículo 10, porque este versículo é uma das afirmações mais importantes da Bíblia. Versículo 10, parte A. Vamos juntos. Todavia, ao Senhor agradou moelo, o moelo fazendo-o enfermar. Quem crucificou Jesus? Foram os romanos? O Rafa falou, ele foi eu. Quem crucificou Jesus, queridos? Foram os romanos? Foram os judeus? Foi Deus. Nós acabamos de ler ele não cometeu dolo algum se achou na sua boca. Todavia, ao Senhor agradou Moelo. Obviamente que Ele usou pecadores e o pecado desses pecadores para tal, como Rafa disse ali. Eu crucifiquei Jesus. Sim, mas Deus na sua soberania. Como o criador de tudo e governador de todas as coisas, usou o nosso pecado para cumprir o seu propósito bendito. E isso, em hipótese alguma, isenta a responsabilidade humana. Ah, Deus que fez, então eu tô negativo. Quando José foi vendido pelos seus irmãos e foi lá para o Egito, no final os irmãos, eles se encontra com os irmãos, e eles assim: Vós intentastes o mal contra mim. De fato, vocês são maus. O que vocês fizeram é terrível. Porém, Deus o intentou para o bem. Soberania de Deus e responsabilidade humana são duas coisas que, ainda que não entendamos, andam juntas. E uma não é excludente da outra. Pedro, quando está falando, pregou no Pentecostes, falando com aquela galera que tinha crucificado o Senhor, ele diz assim: Sendo Jesus entregue pelo determinado desígnio e presciência de Deus, vós o matastes. Sim, Deus determinou na eternidade que ele seria morto, mas vocês mataram porque vocês quiseram. Porque você é mau. Porque essa é a sua natureza, é o que Pedro ensina, é o que a Bíblia ensina. É o que este cântico ensina. A nossa postura para com o servo do Senhor é esta: incredulidade, desprezo, rejeição, ódio. A cruz de Cristo, queridos, é o ápice da glória de Deus. Ele demonstra na cruz do Calvário a grandeza do seu amor e a grandeza do nosso pecado. Porque a Cristo pendurado, irmãos, é a expressão maior do amor. E Cristo pendurado, do ponto de vista dos homens, é a expressão maior do nosso pecado. Nós o crucificamos. E ele, ainda assim, se ofereceu. Irmão, você percebe que o evangelho, a salvação pelo evangelho, ela tem que ser pela eleição? Porque se Deus não fizer, nós nunca vamos querer. E aqui está dizendo que ao Senhor agradou Moelo, mas que pai sádico. Não, não é sadismo, irmãos. Não é que ele teve prazer no sofrimento de Cristo. Ele teve prazer no que aquele sofrimento iria produzir: a igreja, a salvação do seu povo. Irmãos, fala-se muito por aí do amor de Deus, e de fato Deus é amor. Mas não se esqueça: Deus é justiça. Ele nos amou, claro que nos amou. Porém, porque Ele nos amou, Ele não pode simplesmente pecar o meu pecado e não está tudo certo, finge que não aconteceu. Não, Ele é justo. Se Ele fizer isso, se Ele deixar passar um pecado sequer impune, um, Ele não pode ser Deus. Por que, que Deus é esse? Porém, na cruz de Cristo, Ele mostra todo o seu amor junto com a sua justiça, todos os pecados que você cometeu. Que eu cometi e os que eu ainda vou cometer já foram devidamente punidos na cruz de Cristo. Esse é o Evangelho. Segunda metade do verso 10: ele diz assim: Quando der ele a sua alma como oferta pelo pecado, verá a sua posteridade e prolongará os seus dias, e a vontade do Senhor prosperará. Nas suas mãos. Aqui é maravilhoso, irmãos. 700 anos antes da vinda de Cristo, já tem um pré-anúncio da ressurreição. Porque ele está dizendo que este servo verá a sua posteridade. Mas como que um morto pode ver? Ué, ele é ressuscitado para ver. E ele também está falando aqui, irmãos, um pré-anúncio da vida eterna. Ele verá a sua posteridade e prolongará os seus dias. Cem mil anos? Um milhão de anos? Não, irmãos. Eternamente, verso 11, ele verá o fruto. Aqui está falando do servo, né? Ele verá o fruto do penoso trabalho de sua alma e ficará satisfeito. O meu servo, o justo, com o seu conhecimento, justificará a muitos, porque as iniquidades deles levará sobre si. Qual é o fruto do penoso trabalho da alma de Jesus? Nós. O autor de Hebreus diz assim: ele, Jesus, em troca da alegria que lhe estava proposta, suportou a cruz, não fazendo caso da ignomínia. Sabe qual é a alegria que lhe estava proposta? Eu e você, a igreja. Esta era a alegria que o pai tinha prometido: filho, você encara a cruz, mas no final você terá uma noiva para você, perfeita. Para toda a eternidade, e hoje, irmãos, todos nós que fomos salvos, o amamos e adoramos, e ele se deleita nisso. Ele verá o fruto do penoso trabalho de sua alma, e ficará satisfeito, irmãos. Já parou para pensar isso? Nós o odiávamos, mas agora ele está satisfeito porque a obra dele nos transformou, e agora ele tem o nosso amor, e ele se deleita nisso. Esta é a alegria que lhe estava proposta. Nós, os redimidos, com Ele, para o casamento, as bodas eternas no céu. Isso é o Evangelho. É como se Ele dissesse: Valeu a pena, Pai. Por mim, cara. Nunca a nossa mente vai compreender um amor como esse. E preste atenção ali, o meu servo, o justo, com o seu conhecimento, justificará a muitos, ele não diz a todos. Quem são os muitos? Todos aqueles que creem. Arrependa-se e creia. Esse é o chamado do Evangelho. Não é tente ser uma pessoa melhor para merecer, não. Creia. Creio no que a Bíblia diz. Você não é bom, nunca será. Mas Jesus morreu para salvar pessoas como eu e você, pecadores. Por isso, verso 12, o último verso: Eu lhe darei muitos como a sua parte, e com os poderosos repartirá a ele o despojo, porquanto derramou a sua alma na morte. Foi contado com os transgressores, contudo, levou sobre si o pecado de muitos e pelos transgressores intercedeu. Aqui nós temos então duas frases interessantes. Ele foi contado com os transgressores e ele intercedeu pelos transgressores. Aqui nós temos um contexto primário e um contexto maior. O contexto primário, quando diz que ele foi contado com os transgressores, ele estava junto de dois ladrões na cruz. Só transgressor morria na cruz. Então estava ele mais dois lá. E ainda no contexto primário, quando ele diz que ele pelos transgressores intercedeu, vocês lembram que a primeira fala dele na cruz qual foi? Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem, lembra? Mas tem um contexto maior, meus irmãos. Quando ele foi contado com os transgressores, isso quer dizer que ele se tornou um de nós homem. E quando, pelos transgressores, ele intercedeu, foi a sua obra expiatória na cruz. Ele intercedeu para que nós não fôssemos perdidos para toda a eternidade. Esse tudo que nós vimos aqui, queridos irmãos, é o Evangelho de Jesus Cristo. E agora, para a gente caminhar para o final, eu quero ler junto com vocês, eu quero ler que vocês ouçam o que Paulo escreveu entendendo essas coisas, o que Paulo escreveu em 2 aos Coríntios. Vamos abrir lá. Segunda aos Coríntios, capítulo 5. Versos 18 a 21. Então, Paulo vai trazer tudo isso que nós falamos, só que nas palavras dele. Olha o que ele diz: Ora, tudo provém de Deus, que nos reconciliou consigo mesmo por meio de Cristo e nos deu o ministério da reconciliação. A saber, que Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não imputando aos homens as suas transgressões, e nos confiou. A palavra da reconciliação. De sorte que somos embaixadores em nome de Cristo, como se Deus exortasse por nosso intermédio. É isso que eu estou fazendo aqui. Exortando a igreja, em nome do Pai, em nome de Cristo. Em nome de Cristo, pois, vos rogamos que vos reconcilieis com Deus. Vamos ler junto o 21. Aquele que não conheceu o pecado, ele o fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. Aleluia, meus irmãos. Então, se nós formos, para fechar aqui, se nós formos sintetizar tudo que nós falamos, se você não prestou atenção no culto inteiro e quiser prestar atenção agora, eu, e você sair com isso daqui, preste atenção. O resumo de tudo que falamos aqui. Certamente, Ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si. Nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido, mas Ele foi traspassado pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele e pelas suas pisaduras nós fomos sarados todos nós todos nós andávamos desgarrados como ovelhas cada um se desviava pelo caminho mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos Esse é o evangelho meus irmãos um Deus que deste até este mundo para salvar vós pecadores como nós. Louvado seja o seu nome. Vamos orar? Pai querido, muito obrigado, Senhor, pelo privilégio que o Senhor nos concede de ter feito chegar o teu evangelho a cada um de nós. Senhor, nós jamais poderíamos nos salvar. Nós não temos a menor condição diante da tua santidade. Nós odiávamos o Senhor e o teu filho. Por natureza, nós o desprezamos. Nós ouvimos falar dele, mas sempre o rejeitamos, porque esta é a nossa condição. Mas o Senhor amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. O que nós te pedimos é que cada pessoa que ouviu hoje o teu evangelho claramente, que essa pessoa seja incomodada pelo teu Santo Espírito. E se arrependa de quem é. E creia na beleza, no nosso bendito Salvador. E encontre prazer e deleite para a vida eterna. Te pedimos isso, Senhor, não apenas para o nosso deleite, mas, sobretudo, para que o Senhor Jesus Cristo, o Rei dos Reis e o Senhor dos Senhores, receba toda a honra, toda a glória que lhe são devidos. Nós oramos assim, em nome de Jesus. Amém. Amém.